Oi, mulher madura, tudo bem? Como você vai? Eu espero que você esteja bem, seu marido, seu namorado, seu esposo, seus filhos, seus netos, que esteja bem as suas amigas, as pessoas que você protege, que você ama, as pessoas que te protegem e devolvem todo esse amor. Eu espero que esteja todo mundo bem lá no seu trabalho, onde você faz os corres para ter suas coisas do dia a dia, comida, aluguel, sua beleza, batom, fazer a unha, ajeitar a casa. Eu espero que seja tudo muito bem na sua religião, seja qual for seu credo, ali onde você vai comungar, onde você vai derramar sua fé toda. Eu espero que lá esteja muito bem. Eu espero que esteja tudo bem na tua vizinhança, com as tuas amigas. É importante ter uma vizinha, ter uma amiga. É gostoso, ninguém é uma ilha. Eu espero que esteja tudo muito bem com todo mundo que te cerca, que esteja tudo muito bem com a sua saúde física, se cuida bastante, se cuida muito, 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 muito. Eu espero que esteja tudo muito, muito bem com a sua saúde mental. Cuide, pense com quem você anda, pense na vida que você quer levar. Então, cuide da sua saúde mental. A saúde mental está levando embora muita gente aí. Teve o Setembro Amarelo aí nessas campanhas, então vão se cuidar, vão prestar atenção nisso, que esteja tudo muito, muito bem com a sua autoestima, como é que tá? Você já se amou hoje, já se paquerou, já se achou bonita, já se achou desejável e fez por onde, já se cuidou bastante, então espero que esteja tudo muito bem, de uma forma geral com você. Eu espero que você seja essa mulher maravilhosa. Eu sou Thaís Helena e esse é o canal Passando dos 40. Aqui abordamos o universo feminino da mulher que passou dos 40. Aqui falamos sobre cabelo, unha, maquiagem, limpeza de pele, hidratação, falamos sobre lábios, cílios, sobrancelha, falamos sobre perfumaria e por aí afora. Se você busca um conteúdo assim, se inscreve no canal, não esquece de deixar um like para arrancar meu vídeo e ativa o sininho das notificações, porque toda vez que eu postar um vídeo, você vai ser notificada. Vai no meu Instagram, corre lá, @passandos40. Lá tem resenha e aqui também. Então a gente vai ficando sempre juntas, nos lembrando a importância de se cuidar. Sábado das máscaras faciais, todo sábado, desde que eu criei o canal, eu acho que é sábado, é dia de cuidar do rosto, cuidar da pele, fazer uma skincare diferenciada. E eu trouxe uma ideia de máscara sensacional, tá? Da Oceane, ó. Vamos ser chique hoje. Ela é de águas de rosas e argila rosa. Deixa eu ver se é bem isso. Isso mesmo, ó. Ela tem argila rosa e água de rosas. A argila rosa clareia, hidrata, tonifica muito, tira oleosidade. E a água de rosas clareia bastante, tá? Hidrata também, perfuma, é uma máscara de argila lavável. Hidrata, tonifica a pele, ajuda a controlar a oleosidade, previne envelhecimento e parará, tá? É uma máscara um pouco mais cara? Sim, mas ela usa várias vezes, tá? Vem assim nessa embalagem que a gente joga fora, mas ela se usa várias vezes, tá bom? Ela se encontra aí R$ 6,99, R$ 7, R$ 7,20, tá? Por aí se encontra, tá? R$ 7, tá? Ela é assim, ó. Tem um cheiro maravilhoso, tá? Deixa eu prender o cabelo. Primeiramente, você vai limpar a sua pele. Eu já limpei porque eu sempre. Vocês estão acostumados comigo, né? Eu gravo antes. Cadê o meu? Eu gravo antes, pegar essa aqui. E eu sempre gravo algum tônico, alguma limpeza, alguma coisa antes. Aproveito, né, que estou aqui na tua, aqui gravando, aqui em pé, que preparei cenário, tudo isso, né? Vou botar aqui, ó, tiarinha e pronto. Não vou meter a mão ali, não. Eu vou pegar essa espátulazinha, esse pincel de máscara. Esse aqui é da Macrylan, tá? Não, é da Seven Colors, que a Macrylan também tem. Então, ele veio lá do A Bold Living History. Esse aqui é a máscara da Oceane, né? Você sabe. Vou pegar aqui e vou passar no rosto, ó. Ó. E vou deixar secar por 10 a 15 minutos, falando toda argila, né? E vou vir aqui tirar com vocês, evitando a área dos olhos, a narina. Tô olhando no outro espelho ali que eu vejo melhor do que na câmera
cheirinho dela maravilhoso de água de rosas não vai embora, tá? Ficar na pele, mas é muito suave. Você que tem problema com cheiro, você não vai. Você não vai. Se preocupar com isso, não, porque não vai fazer nada de ruim, não. Não vai te causar alergia, nada disso, não, tá? Toma cuidado com a tua rena, com o teu cílio postiço. Até mesmo se você tiver sem rena e sem cílios, não é bom você passar ali no lugar ali onde fica os olhos, onde fica a sobrancelha. A sobrancelha não é para isso. Tem os produtos próprios para ela, tá? Eu vou pegar um pouquinho aqui e vou passar aqui no narina, que o pincel não faz essa aqui, essa curvatura toda aqui, tá? Evita essa parte aqui. Mas aqui você pode colocar. Isso aqui você pode usar profissionalmente, você que faz limpeza de pele para fora, você que é maquiadora, você pode estar usando ela profissionalmente, tá? Qualquer argila. E essa aqui, tua cliente vai achar chiquérrima usar Oceane, tá? Vou deixar aqui 10 a 15 minutos, ela vai ficar secona, né? Esbranquiçada. E volto aqui para a gente fazer as considerações finais, de tirar juntos e fazer as considerações. Deixa eu falar. Eu já estou sentindo uma refrescância, tá? E já vou dizer que ela é muito hidratante, ela não repuxa, como muitas máscaras de argila, tá? Já volto. Não sai daí. Voltei. Ela seca totalmente, olha. Tá vendo? Ó. Totalmente. Daqui já tava daquela hora que eu limpei aqui. Eu sentei lá e vi novela. Não fiz nada, ó, totalmente. Sinto repuxar muito pouco, mas sinto, porque tem que, né? Sinto pouco, mas sinto repuxando assim, principalmente na zona T, vai repuxando. Agora nós vamos retirar. A marca disse pra retirar com água morna. Eu tenho horror, pânico de passar água morna no meu rosto, tá? Eu também não vou ficar jogando água nossa potinha no banho, tá? Banho morno. Mas você pode. Vim assim, ó, com algodão ou um disquinho e tirando, tá vendo? Olha, você pode fazer assim, ó, tá vendo? Também rola, ó. Também rola, olha lá. Também dá bom, olha. Olha lá. Que é o que eu vou fazer, por quê? Porque eu não vou jogar água no rosto, não. Por causa da minha rena, do meu cílio, ó. Aí você pode fazer assim. Vai molhando, tá? E vai tirando. Eu vou acabar de tirar e vou voltar aqui pra você ver e a gente fazer as considerações. Precisa passar hidratante depois? Não precisa? Já já te falo. Voltei. Carinha limpinha, tá? Limpei. Você precisa se certificar de que não há nem um pouquinho de máscara em você, tá? Porque a máscara, ela vai secar nos cantinhos, tipo cimento, vai cimentar teu rosto, concretar. Ela vai ficar ali chupando a oleosidade e vai, você vai acordar craquelada, com muito mais ruga, pelo amor de Deus, tá? Limpei com bastante paciência. Gente, olha o tanto que clarei. Ai, tô boba. Vou chegar mais perto de você, com licença. Olha o tanto que clarei a pele. Não, eu não sinto necessidade de colocar um sérum hidratante agora. Então, você pode inserir ela no lugar do teu hidratante facial, que é o que eu vou fazer, porque eu já tô fazendo ela muito tarde. Depois eu vou tomar banho daqui para baixo e não vou fazer mais nada no rosto. Já limpei, já tonifiquei, que eu tava gravando antes. E fiz a máscara e a pele tá muito hidratada e com cheirinho de rosas lá longe, sabe? Uma pele cheirosa, tá? Então tá aqui, gente, ó. Oceane Rose Water Máscara. Ó. Máscara de água de rosas e argila rosa também. Tudo a ver com outubro rosa, que já acabou agora, né, gente? É isso aí. Bom, gente, essa foi a máscara, mais uma máscara, tá? Mais de 3 anos de canal, todos os sábados trazendo uma máscara pra você. Essa é inédita, né? Se você gostou, deixa aquele like. Aquele like vai indicar o YouTube que você gostou do meu conteúdo, então esmaga no like.
Se você digitou uma tag, uma hashtag, uma busca, uma pesquisa, tava sapeando, caiu de paraquedas, não sabe o que está acontecendo? Eu sou Thaís Helena e esse é o canal Passando dos 40. Aqui nós abordamos o universo feminino de autocuidado e autoestima dessa mulher maravilhosa que passou dos 40. Se você curte um conteúdo assim, se inscreve, deixa um like e ativa o sininho das notificações. Vai no meu Instagram, @passandos40. Um beijo grande. Tchau. Tchau, amiga. Tchau. Se cuida bastante, tá? Você merece.